Seguros o que, que você vai falar nesse workshop, Thiago. Eu vou falar sobre três pontos importantes. Cada dia eu vou falar sobre um. No primeiro, eu vou te mostrar qual é a diferença do marketing, o que, que vem acontecendo não só na era offline para era online, mas essa aceleração que nós tivemos agora nesse ano por conta da pandemia, da quarentena e tudo mais. Então, como é que as pessoas estão se comportando na internet e como é que você precisa se preparar para isso? Isso é muito importante. Essa parte é como se fosse um alicerce de uma casa. Se não tiver, não adianta você começar a construir, contratar ferramenta, começar a tentar criar campanha sem entender como é que isso está funcionando, porque você só vai jogar dinheiro fora, vai queimar dinheiro. Tá bom? Primeiro ponto, né? O segundo ponto, como é que você consegue criar? É, um sistema simples de captação de clientes online sem precisar ser um especialista em marketing digital. Eu vejo muito corretor perdido porque ou ele quer contratar uma agência para fazer, e aí às vezes a agência não tem tanta identificação, porque não é toda agência que se especializa em seguros, ou ele tenta fazer por conta própria, mas ele está totalmente perdido, ele não sabe por onde que ele começa, e aí ele fica. Assiste um vídeo, assiste um cara falando, compra um curso, compra uma ferramenta, assina um determinado serviço e no final ele acaba não conseguindo nada porque ele foi para tantos dos caminhos que acabou não chegando a lugar nenhum. Nesse segundo ponto eu vou mostrar como é que você arquiteta uma campanha simples para você já começar a obter clientes através da internet. E no terceiro ponto, eu vou mostrar para você como é que você encaixa o marketing digital dentro do departamento da sua empresa, do departamento comercial, do que você já faz para que ele se torne uma ferramenta da sua corretora de seguros. Não vai mais ser um, um, um braço à parte que você precisa contratar ou você precisa se preocupar em divulgar. O que eu quero é que você entenda que o marketing digital ele tem que agir dentro da corretora, tem que ser orgânico. E isso dá para ser feito por você, corretor, se você trabalha sozinho, se você trabalha com mais alguma pessoa que possa te ajudar, se você tem alguém na... na dentro da corretora que possa executar, geralmente filho, sobrinho ou até um colaborador, ou se você pode até buscar no mercado alguém que não seja especialista, porque vai custar caro, mas que vai conseguir seguir o passo a passo para colocar a sua corretora no ar online de forma eficiente, para que você possa economizar e também trazer novos clientes para sua empresa e mantê-la ativa aí nesse mundo que é muito rápido. As atualizações acontecem o tempo inteiro e você precisa estar ligado no que acontece. Se você não se inscreveu ainda nesse workshop, eu vou repetir, tá? O link está aqui embaixo. É só clicar e se inscrever. É gratuito e você vai participar. E eu tenho certeza que eu vou abrir sua mente aí para o que realmente funciona no marketing digital. Tá bom? Eu vou ficando por aqui. Eu espero ter te ajudado. Um grande abraço e até a próxima.